E aí galera, tudo bem? Tudo tranquilo? Aqui é o dono e administrador do canal do YouTube Central do Downloads e trazendo aí novidades para vocês que está aí participando sempre dos vídeos, dos tutoriais aí do canal. Galera, a gente tem um grupo de WhatsApp e o grupo de WhatsApp ele está passando por mudanças. E agora a novidade que a gente tem que conversamos entre os admin e vamos dar o suporte cada vamos abranger não só S4. Então intitulamos aí vou mostrar para vocês aqui. Intitulamos que aqui no nome do grupo vai ter aí ó o nome do grupo, que é o grupo do S4, S5, Moto G5 e Moto G5S Plus, beleza? Eu coloquei só o S, mas é Plus. Temos 133 participantes. Estamos aí para dar sempre o suporte. Então, o que que vai acontecer nessa mudança? Você entrou lá só para perguntar sobre esse quadro. Vamos ter lá os que vai dar o suporte, para poder estar passando conhecimento para você. Vai ter também o que sabe sobre S5. Vai ter o que sabe sobre o Moto G5 e o Moto G5S Plus e alguns outros modelos, mas estamos especificando esse porque é o que a gente, os admin, já tem, entendeu? Cada um dos admin tem um modelo, então é para poder tá a gente dando suporte para você melhor, uma qualidade melhor. Então eu peço a você que você tenha paciência, compreensão, lembrando que o link para entrar no grupo, esse grupo de WhatsApp, ele também ele é registrado aqui no site só de grupo de WhatsApp. Se você procurar lá, vai encontrar. Mas se você não quiser procurar, você vai vir aqui, tem meu canal do YouTube, eu vou ensinar para vocês. Sempre eu tô comentando aí, ó, você vai procurar aí o centro do download, né? E o que que você vai fazer? Você vai entrar no vídeo meu, tá? Deixa eu. Então, deixa eu aqui, ó, na descrição do vídeo. Você vai descer, ó, e você vai ver aqui, ó, grupo de WhatsApp do Samsung Galaxy S4 e 9505. Você vai entrar aqui, ó, clica nesse link, ele vai te direcionar lá. Você vai abrir lá, vai ir direto pro grupo, beleza? Tá? Vai ser agora modificado, né? Vamos estar aí cada vez mais dando para vocês uma inovação, tá? E vou estar mudando o nome aqui, né, para deixar na descrição. Mas isso é a mudança aí para 2018, para que a gente possa ter mais suporte a vocês. Então qualquer coisa, qualquer dúvida sobre o S4, como instalar uma custom ROM, aqui no canal tem, beleza? E se você procurar também aqui no YouTube, tem grande canais aí que sabe também muito bem explicar. Então espero ter ajudado você. Um abraço a você. Só passamos só para te avisar que o grupo está lá e está sofrendo mudanças para melhor te atender. Então, até o próximo vídeo. Falou, galera. Muito obrigado pela atenção, pela compreensão. Falou e tchau, tchau.